Você era fraco quando eu te encontrei. Agora, todo o seu ódio se transformou em sua força. Finalmente, o lado sombrio é seu aliado. Você é um dos espiões de Vader. Eu levo a justiça até os inimigos de meu mestre. Vader pensa que te corrompeu, mas eu posso sentir seu futuro. Vader não será seu mestre para sempre. Você nunca irá me convencer a trair meu mestre. Pobre rapaz. Os Sith sempre traem uns aos outros. Você ainda leu a Vader? Mesmo depois de ele ter me acusado de traição e tentado te matar. Eu sinto muito conflito em você. Seus sentimentos pelos seus novos aliados estão ficando mais fortes. Mas nunca se esqueça de quem é o seu mestre.